de agricultor abordado foi pra cadeia. Vigiado o tempo todo lá, coisa ficou feia. Na prisão não tem sossego, ele era interrogado. Quem investigava ele é um famoso delegado. Na cadeia uma carta o pai escrevia, reclamando assim pra ele a falta que ele fazia. Sentindo o peso da idade, não aguentava um chatão. Arar aquelas terras, recavar aquele chão. Escreveu assim pro pai e mandou este recado: se alguém mexer nas terras, vai ao chaúro enterrado. A polícia lendo a carta, o moço interceptou. Invadiu o sítio do velho e suas terras cavou. Saber do acontecido, seu filho pro pai falava: não ajudei o senhor, pois este plano eu bolava. As terras estão preparadas pelo agente policial. O senhor pode plantar no seu sítio mandiocal.